Eu tenho comigo o Rui Martins, que é a pessoa em Portugal com quem eu tive o prazer até hoje de falar destes temas com frequência, pelo menos por e-mail e até e mais recentemente já pessoalmente. E o Rui veio-nos falar brevemente sobre a democracia que temos e a democracia que poderíamos ter. É verdade, Rui? É verdade. Antes de mais, há política além dos partidos. E estamos aqui, de facto, a fazer política, porque isto é uma ação política. Tudo o que fazemos na vida, por vezes, tem um lado político. E estar aqui é também uma forma de fazer política. Ou seja, há formas de fazer política não partidária. E o livro do Manuel Arriaga trata de formas de fazer política não partidárias. Mas não só. Trata também de formas de fazer política que podem ser feitas com e nos partidos. É verdade que os partidos estão mortos, sejamos claros. É também verdade que se aplica aos partidos a lei do oitavo. O que é a lei do oitavo? Os partidos têm N militantes, imaginemos 80 mil militantes, destes 80 mil, metade paga cotas, metade da que paga cotas participa nos atos eleitorais e metade desta outra metade, por sua vez, participa ativamente e é candidato nas campanhas eleitorais, ou seja, um oitavo. Isto é uma doença que afeta todos os partidos tradicionais, menos os partidos emergentes, mas este também tem uma escala muito menor e também tem uma juventude que explica a sua vida um pouco maior. Contudo, apesar de estarem em estado vegetativo, os partidos continuam a ser a única forma de mudar o regime. Se queremos alterar algo, não é a rua que vai alterar algo. É triste, mas é assim. Nem na Grécia mudou. Porque cá haveria de mudar. Os partidos são a ferramenta que nós temos para alterar o regime. Ou seja, o que quer que se faça, ou se faz nos partidos, pequenos, grandes, tradicionais, emergentes, o que for, ou não se faz de todo. É a minha opinião. Quanto a Portugal, é um país muito especial. Portugal é a par do Reino Unido, o único país europeu onde existe uma rotatividade, uma partidocracia bipartida. Há uma rotação clássica entre dois partidos. Não há sinais de que ocorra um fenómeno no sistema político que altere esta rotação bipartida. Mas isto tem a ver com aquilo que nós somos. Nós somos um povo que não é muito comum na Europa. Somos um povo muito moderado, altamente conservador, não necessariamente de direita, mas conservador, que não gosta de grandes mudanças. E que, aliás, é um povo que é alérgico a revoluções. A única revolução verdadeiramente popular que houve em Portugal foi de Maria da Fonte e foi de extrema-direita. Por isso, qualquer alteração que se faça no sistema deve ser lenta, gradual e consensual, porque o povo português não vai aceitar outra coisa. Não gostamos, aparentemente, de revoluções bruscas. Preferimos revoluções lentas, tranquilas. E estas só podem ser feitas, para serem eficazes, para serem reais, dentro do sistema, não fora. Como é que o podemos fazer então? Temos que invadir os partidos que já existem, os tradicionais, renovando-os e temos que fazer nascer partidos emergentes. Uns contaminando os outros, pelo poder do exemplo, e injetando no sistema democrático, novos cidadãos que estão fora deles. Quem conhecer os partidos políticos da atualidade, os tais tradicionais, saberá que quem forma os seus quadros são, na sua quase totalidade, jotas. São pessoas que foram criadas, literalmente, em ambientes familiares do partido, se introduziram no partido com 15 anos, foram condicionados às práticas, às sindicâncias de voto, às manipulações, aos escambos de favores, aos escambos de empregos, e que hoje em dia levaram os partidos ao estado onde estão, que é o estado pré-comatoso, como se fossem conchas vazias, conchas sem matritura no seu interior. É assim que estão os partidos. Têm que ser abertos à cidadania. E como é que podem ser abertos? Por nós, que não somos, alguns, todos, pessoas que vêm de fora. Têm que vir para dentro do sistema, porque senão o sistema vai morrer e outra coisa vai aparecer no seu lugar. É evidente também que temos um país doente, abstencionista e desmobilizado, que não se sente autonomia. O que é autonomia? Nós, hoje em dia, sabemos, quando vamos votar, que o nosso voto é irrelevante. O que é relevante é aquilo que é ditado por instâncias supranacionais, o FMI, a Comissão Europeia, não democráticas, não sujeitas a um feedback, não sujeitas
é uma revogação de mandatos. Nem sequer foram eleitos diretamente. O Conselho Europeu, por exemplo, é a entidade mais poderosa na Europa e não é eleito. Aliás, pode ter ministros, como o nosso Ministro de Finanças, que se gabava: ah, mas eu não fui eleito por ninguém, fui nomeado para aqui. Por outro lado, temos os mercados. Quem manda no mundo é os mercados. Os gregos sabem isso hoje em dia, se não soubessem, passavam a saber. Porque o Syriza foi eleito com um mandato. E o mandato do Syriza desilusão, não vai ser cumprido, ou a vez vai para a bancarrota. Portanto, os gregos, se não sabiam ainda, e já acho que já sabem, vão ter agora a certeza de que o seu voto é irrelevante. Isto demonstra que existe uma doença subparticipativa, não somente em Portugal, mas em toda a Europa. Agora, isto quer dizer que é preciso encontrar novas formas de sair deste momento. Este momento é um momento de crise da democracia. E esta que é a verdadeira raiz da crise económica e financeira que tivemos. E por isso mesmo é que esta crise é mais grave nas democracias mais jovens, como a nossa, menos participada, onde os índices de participação e de abstenção são mais baixos, onde os índices de militância são mais baixos, onde os índices de vida do sociedade civil, das associações, são mais baixos. Há uma correlação entre a subparticipação da sociedade e a crise e a economia. Curiosamente, há uma via de saída deste bloqueio. E a via é aquela última via que a Europa não destapou ainda. Porque se alguém está à espera de um plano Marshall para salvar a Europa do Sul, pode esquecer, não vai acontecer. Mas há uma via que a Europa não bloqueia. A Europa bloqueia a via do dinheiro. Os fundos vieram para cá, voltaram para a Europa, para dizer a verdade, mas vieram e voltaram. Mas há uma via que podemos caminhar ainda, que é a via da reforma da democracia, que não se fez. Não podemos mudar a economia por decreto. Aliás, em Portugal, hiperlegisla-se. Está sempre a se legislar, há muitas leis. Mas podemos mudar a democracia por decreto. Isso é possível fazer. Uma alteração constitucional. E atenção, as democracias mais sólidas são também aquelas que têm as economias mais sólidas, com menos corrupção e mais transparência. Há uma coisa que é polémica. Falou-se um pouco agora nisso nas últimas semanas, que foi a questão da transparência fiscal. Nos países nórdicos, como a Finlândia, como a Suécia, como a Noruega, qualquer pessoa pode saber do rendimento de qualquer pessoa. Isto é uma forma perfeita de bloquear qualquer mecanismo de corrupção. Claro que isto é polémico. Para nós, então, fomos condicionados nestas questões que não são nórdicas, seria complicado. O que eu penso poderá ser uma solução para estes problemas, para este bloqueio que nós vivemos, é somar as camadas representativas atuais, autarquias, Parlamento, Presidência da República, uma nova camada. Uma camada deliberativa. Uma camada que sirva de moderação para uma caminhada, que eu também acredito que é imperativo fazer, para uma democracia mais participada e mais participativa. Esta camada deliberativa poderá trazer os cidadãos para o centro do poder decisório. Não acabando com o sistema representativo, tem que ser tal a revolução tranquila, porque de outra forma isto não vai ser feito, introduzindo-a dentro, a partir do sistema de poder, a partir dos partidos, é possível fazer, assim as pessoas o queiram fazer, e se o queiram vencer e combater os aparelhos que dominam os partidos. O que não quer dizer que esta revolução tranquila, deliberativa, tem que ser caminhar ao lado de outra revolução, uma revolução participativa, com referendos de mandatos, que façam revogação de mandatos e de leis. Um político que viola o seu mandato, que viola o seu programa eleitoral, tem que haver uma forma de nós usarmos o que nós chamamos de botão de pânico, dos cidadãos poderem carregar um botão e injetar para fora, colocar um dissidente contra este político. Nós não temos nada disso. Temos o caso clássico do nosso atual primeiro-ministro, que fez promessas em profusão na campanha eleitoral, mas quais não cumpriu. Várias. Fora a internet, tem muitos exemplos disto. Mas nós não podemos injetá-lo. Não há injeção possível. O nosso sistema constitucional não prevê um referendo revocatório de mandatos. Devia permitir, até a Venezuela permite, até a União Soviética permitia, embora de facto aí não fosse aplicado. Mas estava na letra. Precisamos de mais participação, precisamos de reformar os partidos. Precisamos de uninominais, temos que saber quem é o nosso deputado. Quem é o vosso deputado? Vocês não sabem quem é o vosso deputado. Não, por vossa ignorância, não sabem porque não há o vosso deputado. Sabemos para o ladrão, agora quem é, não sabemos. É um anónimo. Precisamos de primárias, precisamos que haja uma ligação entre aquele que é eleito e a pessoa que o escolhe, o voto preferencial, tu falas no livro do voto preferencial em profusão, listas abertas, não é
aceitável que nós vamos votar numa lista que é escolhida pelo aparelho distrital, sem nós sabermos sequer quem é. Precisamos também de uma tal evolução gradual. Isto pode ser feito, estes sistemas podem ser assinados de uma forma muito prática. Na Austrália, na Irlanda, foram feitos ensaios. No passado, em casos locais, em pessoas muito locais. Por exemplo, agora estou muito envolvido numa questão que teve a ver com o abate dos freixos na Guerra Jordana. E as pessoas estão indignadas com aquele abate de freixos, não está aqui no tempo. Estão indignadas com o abate de freixos porque não foram envolvidas no processo de decisão. Porque se os moradores, se os comerciantes, se os visitantes tivessem sido envolvidos diretamente no processo que levou ao abate das árvores, certeza teria uma reação menos surpresa, menos de indignação. Não houve um processo consultivo da população, não houve um processo deliberativo. Agora, falamos aqui da democracia deliberativa. A democracia deliberativa, atenção, como complemento à democracia participativa e à democracia representativa, porque não é certamente uma panaceia que vai curar todos os males da nossa sociedade. Mas isto não é uma utopia, não é uma coisa que exista no éter das palavras. Isto existe mesmo, foi praticado. Recentemente, a Islândia, que para nós deve ser um exemplo em muitos títulos, aplicou uma revisão constitucional de sociedade. Ela foi bloqueada no final, para dizer a verdade, mas tentou aplicar, pelo menos. E usou mecanismos de democracia deliberativa, uma assembleia cidadã. E há mais exemplos. O Oregon praticou este tipo de metodologia em 2004, uma reforma da lei eleitoral, a Coluna Britânica em 2010, a Irlanda em questões locais, questões que têm a ver com a autarquia, com a construção de parques infantis, a Austrália, idem, aspas. O que nós precisamos, de facto, é de reinventar a democracia, que é o título do livro do Manuel Arriaga. Sem dogmas, com capacidade para voltar para trás, se for corrigir, para corrigir os erros de percurso, que os há sempre, são os humanos, aqui não há religião, sem frases feitas, nem falsos sebastianismos, que é um dos nossos pecados. Nós acreditamos sempre que há sempre um Sebastião sebastião que tem toda a cura. Não há tal coisa. A cura está em nós próprios, e está a nossa capacidade de permitir-nos saber que erramos e corrigir o erro. E precisamos de mais participação e de mais e melhor democracia. Esta obra do Manuel acho que dá um contributo, porque nos abre os olhos a nós portugueses, apenas que estão, que eu conheci pelo menos, não vi nenhum autor português que tivesse falado ainda de democracia deliberativa. Nesse aspecto é uma novidade e acho que é importante que haja mais pensamento, reflexão. E também era importante que este tipo de vírus infectasse aqueles mecanismos de poder que existem em Portugal e que de facto podem dar alguma coisa, que são os partidos. Pela parte que me toco, estou a tentar infectar o que aparecerá à frente e onde estou mais ativo. E pronto, é isso. Obrigado.